mais uma semana de valorização do servidor da Prefeitura de Arapiraca. Pelo segundo ano da gestão do prefeito Rogério Teófilo, o servidor é homenageado durante toda a semana que antecede a data mais importante do servidor público municipal, estadual e federal. Aqui em Arapiraca, no centro administrativo, uma semana de eventos. Começou com a educação, hoje é a vez da Secretaria Municipal de Saúde. Servidores municipais de vários setores estão aqui. Fazer a gestão municipal é muito mais do que trabalho, é uma missão, né? Então, esse servidor, ele precisa verdadeiramente ser valorizado por tudo que ele faz, né? Nós sabemos que existe uma população, né, da qual nós acabamos nos responsabilizando nos diversos setores da gestão pública, e esses servidores é quem estão nos bastidores, fazendo com que tudo aconteça em nosso município. O nosso secretário, ele tem um perfil, ele gosta muito de trabalhar com gestão compartilhada. Então, ele não gosta de tomar decisões sozinhos, ele gosta muito de escutar, né? E nesse momento, os vereadores são extremamente importantes, porque eles são os que fiscalizam, são os que também sabem das necessidades das nossas comunidades. E nada melhor do que a gente trabalhar realmente aquilo que a gente precisa. Não adianta a gente estar correndo atrás de uma coisa que não é o que o nosso povo está precisando no momento. Então, o nosso foco precisa ser esse. E ele escutar as pessoas faz parte da estratégia dele.